16h01 do dia 26 de maio de 2014. Hoje comemora-se aniversário da cidade de Maricá, no Rio de Janeiro. É feriado municipal de Barreiras, em comemoração também ao aniversário da cidade. Dia Nacional de Combate ao Glaucoma. Uma lei criada em 13 de maio de 2002. Dia de Nossa Senhora de Caravaggio. Comemoração na Serra Gaúcha, municípios de Caxias do Sul, Farroupilha e Flores da Cunha. Dia também do revendedor lotérico. Em Portugal comemora-se um importante dia, que é o Dia Nacional do Bombeiro. Em relação ao glaucoma, eu gostaria de dar os meus pitacos aqui da área da saúde, que o glaucoma nada mais é do que a hipertensão ocular. Ela não tem nada a ver necessariamente, é como se fosse um organismo diferente da hipertensão, da hipotensão cardíaca. Normalmente a pressão do olho é como se fosse totalmente independente. Então há bastante, além das drogas, das medicações, do acompanhamento médico, oftalmológico, há uma série de exercícios que podem ser feitos e que podem ter ótimos resultados no tratamento do glaucoma. Vou colocar minha esfera aqui. No tratamento do glaucoma. Tem algum problema aí? Acho que tudo bem, né, Yamamoto? Beleza. A Silvia Lakeland, uma das entrevistadas aqui no programa Saludes, que agora em junho faria 5 anos no ar, ininterruptamente, com apenas as paradas de feriados, carnaval, Natal e Ano Novo. A Silvia Lakeland veio várias vezes ao nosso programa, fazendo inclusive exercícios da visão, e tem uma série deles para o tratamento do glaucoma, que muito bem aliado às medicações, dá um excelente resultado. Vamos às 16h03, a nossa notícia do dia. Você sabe qual a diferença entre gripe e resfriado? A gripe é muito diferente do que você deve fazer quando tem um resfriado. No caso de uma gripe, um pré-diagnóstico do próprio paciente pode ser determinante para que ele tome a decisão de procurar atendimento e seja medicado de forma adequada, ainda nas primeiras 72 horas do início dos sintomas. Porém, para isso é preciso identificar de forma simples e rápida as diferenças básicas entre gripes e resfriados. Um é lento e o outro derruba logo na primeira. As duas, tanto a gripe quanto o resfriado, são doenças infecciosas virais, não é causado pelas bactérias. A gripe é causada pelo vírus influenza e o resfriado pelo rinovírus, principalmente. Há pelo menos 100 linhagens diferentes do resfriado comum. As diferenças giram em torno da agressividade dos sintomas, e que são muito mais fortes nos casos de gripe. A gripe pode, por exemplo, gerar pneumonia e, por conta dela, levar até o óbito, que torna imprescindível a visita a um médico. Abre aspas. É muito importante que o paciente tenha uma noção das diferenças e, caso desconfie de que esteja gripado, procure um médico e jamais ignore a doença.
A gripe é uma doença tão séria que possui um tratamento e uma vacina específicos, enquanto o resfriado não, explica o infectologista Railson Teixeira, do Instituto de Infectologia Emílio Ribas, daqui de São Paulo. Segundo ele, o resfriado costuma surgir lenta e gradativamente, enquanto os sintomas da gripe surgem de forma repentina, derrubando a pessoa. Outro aspecto importante é que sintomas como espirro e coriza são quadros típicos de resfriados e não de gripe. Em pessoas saudáveis, a gripe se caracteriza pela combinação de tosse seca, febre com mais de 38 graus e mais um sintoma. Para quem está em situação de risco, no entanto, não é preciso apresentar um terceiro sintoma. São considerados pacientes com perfil de risco maior para as complicações de gripe, os transplantados, pacientes com problemas renais ou pulmonares, cardiopatas, gestantes, hipertensos, diabéticos, puerpérias, indígenas, crianças pequenas, idosos, obesos e pessoas com baixa imunidade. Muito bem, são 16 horas e 6 minutos. Eu não estou no site da Altivi. Eu estou aqui no Facebook, na minha página João Carlos Baldan. Vocês podem encaminhar perguntas por aqui. Estou aqui com uma postagem. Estou no ar com o Altivi, no ar com o Salutes. Entrevista com Paula Green. Acertei, Paula? Acertou. Muito boa tarde. A Boa tarde, Paula João. Green, ela é coach. E ela tem uma série de especializações, vários cursos nessa área de coach, também fala sobre constelação familiar, que era a pauta principal, é a pauta principal do nosso gancho, do nosso programa de hoje. Então a gente vai tratar de dois assuntos, se der o tempo, nós vamos falar das duas coisas, a começar pela constelação familiar. Mas antes disso, eu gostaria de saber um pouco da tua história, Paula. Como é que você surgiu? Você vem de famílias polonesas, chegou aqui no Brasil e etc., nasceu aqui. Como é que você virou coach? Então, João, o meu pai, judeu, família judaica, fugindo da guerra da Polônia, chegaram aqui no Brasil. Meu pai tinha 1 ano e, enfim, eles eram industriais. Meu avô já era industrial na Polônia. Meu avô percebeu a guerra, veio para o Brasil, trazendo a família e aqui fizeram de novo a indústria, né? A tabacô, a indústria de tapetes, foi do meu avô. Depois ele não conseguiu trabalhar muito bem com isso, mudou para a indústria têxtil, o comércio, a indústria green, que foi muito forte em fiação no mercado durante muitos anos. E né, desse meu pai casou e desse relacionamento eu nasci. Gostava muito de viajar e fiz geografia, a minha primeira formação na PUC. Dei aula muitos anos de geografia Ah, que bacana. e gostava muito também, mas em busca de autoconhecimento, de evolução pessoal, fiz primeiro um pouco de terapia cognitiva comportamental, foi muito útil, gostei muito, e conheci a PNL, Programação Neurolinguística, com Sim. técnicas modernas, avançadas de mudança emocional e comportamental de uma maneira muito breve. Isso foi quando, Paula? Você já tinha. Isso foi em 2000 e meados de 2000. No início, praticamente, quando a PNL estava realmente ganhando um grande espaço, chamando bastante atenção. Você começou a estudar PNL num trabalho profissional específico? Não, foi de autoevolução, desenvolvimento pessoal. Eu queria me conhecer, me mudar, me melhorar, me transformar. Você Eu estava em fiz para crise? mim. Você estava em crise? Nessa época eu estava, porque eu saí do Brasil, eu fui morar em Israel, morei 2 anos e pouquinho em Israel. Que kibbutz, não? Não, não, não morei em kibbutz, não. Eu fiz um sistema de aliá, que é um retorno ao país, né? Uma volta, uma ascensão a Israel, a terra prometida. E fui tentar a vida lá, mas não me adaptei, né? A língua, costumes, usos muito diferentes dos meus. Aprendi muito. Falo um pouquinho de hebraico, aprendi bastante coisa sobre a cultura judaica, que apesar da minha família vir de origem judaica, não tradicionalistas, então não religiosos, a gente não tinha muito conhecimento. Lá eu aprendi bastante.
Mas, enfim, eu não me adaptei ao país, cheguei aqui no Brasil e entrei numa crise. Onde é que eu vou? Porque aqui eu também estava muito ruim, o Brasil, a situação econômica, a política do Brasil não me agradava. Então, entrei numa crise pessoal de qual é meu lugar nesse mundo. E isso é muito ruim. É muito ruim. Tem pessoas, muitas pessoas sofrem disso. A gente percebe-se até nas constelações, né? Que eu não faço parte, eu não tenho um lugar nesse mundo, da onde eu sou. E aí eu conheci a programação neurolinguística, que é eficiente, eficaz, com resultados imediatos, e aquilo me encantou. E desse encantamento, eu comecei a ajudar as pessoas mais próximas de mim, meus amigos, meus familiares, ajudando mesmo. Só que eu vi, e meus próprios professores na época falaram para mim, Paula, você tem talento nisso, você é boa nisso. E como é que você trabalhava nesse período com a PNL especificamente, Paula? Você trabalhava... existe um trabalho com EFT, Emotional Freedom Technique, você conhece isso? Conheço. É uma outra técnica. Sim, né? São pontos ligados de acupuntura em que você trabalha com uma reprogramação neurolinguística, porque você dá comandos mentais, etc. Mas eu não deixo de ver aquilo como um PNL e não chamo aquilo de acupuntura como sem agulhas, como as pessoas chamam e não dá. ACUS é agulha, puntura é colocar agulha, então acupuntura sem agulha não existe. Mas, de qualquer maneira, não deixa de ser uma PNL. O que eu estou te perguntando é que tipo de ferramenta você utilizava para a reprogramação ou a programação neurolinguística na época? Na época, comigo, foram técnicas como reimprinting, inoculação de crenças. Eu tinha muitas crenças limitantes, né, de não merecimento, não merecia estar num país onde muitas pessoas vivem numa faixa financeira muito baixa. Eu me sentia desconectada com isso, não merecedora. Então, você acha que isso é uma característica do povo judeu mais novo, tipo da faixa etária, e não segunda geração após migração? Não. Não. Eu vejo, não acho que é uma... Não é uma característica? Não é uma característica. Aí. Eu acho que são casos isolados, assim. E por que você se sentia assim? Era coisa da tua história pessoal? Não? Na minha história pessoal. Né? Muito, meu lado humano muito desenvolvido, de querer ajudar e não saber como. Não ter uma ferramenta, possibilidades, né? De ajudar um país, de ajudar a população mais carente que sofre. E nisso eu nem me desenvolvia e nem ajudava. Então eu ficava completamente sem função, sem missão. Antes de darmos continuidade ao nosso programa, me permite fazer um pequeno parênteses, Paula, que eu coloquei aqui na chamada do programa de hoje, quero despedir do programa Saludes, que será um ciclo aqui de 5 anos de muito aprendizado, trabalho, honrarias, tratamento de problemas, sobretudo da divulgação das mais verdadeiras medicinas tradicionais e técnicas de ponta para manutenção da saúde e qualidade de vida. É isso, eu fui entrevistado há 5 anos atrás, em 2009, pela colega Mara Prado, jornalista, jornalista do PV, que tinha um programa do PV, me falar sobre ecologia. E aí eu vi o Luquete, o Alberto Luquete, que é o dono da emissora. E aí eu trabalhei com ele na Jovem Pan enquanto era jornalista, lá nos anos, muitos anos atrás. E aí eu fiz um desafio a ele, eu falei, olha, eu quero fazer um programa sobre acupuntura e medicina ancestral. E ele, como um bom jornalista, empresário, administrador e executivo, olhou para minha cara e falou, você quer iniciar quando? Eu falei, preciso de 3 semanas. Chutei, né? Sei lá quanto tempo eu precisava, mas na época eu falei 3 semanas. Pegamos a folhinha, chamou o Arthur Render, que está aqui do lado, que hoje é também diretor daqui da UTV. Não, Arthur, vem aqui, marca aqui a estreia e tal. E aí, 15 de junho de 2009, nós iniciamos com Saludes. No princípio a gente falava muito de acupuntura, trouxe alguns colegas acupunturistas e o programa foi crescendo. E eu entrevistei nesse período os melhores médicos do país. Alguns médicos internacionais, o Dr. Gabriel Cousins, que é americano, teve um outro mexicano que eu não me recordo o nome aqui, médicos, psiquiatras, psicólogos, terapeutas de visão, terapeutas das mais diversas linhas. Foi um aprendizado constante, e profundo. Por conta disso, eu fiz curso de medicina alemã, de biomedicina alemã, curso de nutrologia, curso de nutrição antroposófica, eu me tornei um outro profissional. O programa me deu de retorno muito isso, e eu acho que o retorno que eu dei durante o programa foi levar
essas informações para todas as pessoas de uma maneira geral. Estão todos, a grande maioria dos filmes estão no YouTube. E foi uma grande experiência. E eu coloquei isso aqui, muitas pessoas, realmente muitas pessoas estão escrevendo aqui. Eu gostaria de citar algumas aqui. O Fátima Braz, o último, como assim? Tal. A Luciane, que pena. A Fátima, que absurdo. Elvira Mara, Draugelis Severo de Castro, fez uma cara muito triste. Meu querido amigo Kiva Bronner, que está, se não me engano, na Grécia. Uma lástima, espero que você tenha sucesso em qualquer outro programa que fizer no futuro, querido amigo. Obrigado. Tiziano Viana, mas o Salutes é um ótimo programa, por que deixará de existir? Sueli Valério, que seja apenas o encerrar de um ciclo para o início de um outro, melhor ainda. Eliane Zancan Bertolo, vou sentir falta. Cristine Kasperovics, que veio aqui, cantora maravilhosa, que esteve no nosso workshop fazendo abertura, cantando trechos de óperas maravilhosas, como só ela sabe, falando de voz e saúde aqui. Como assim? Um programa tão importante. Belmiro Reis, obrigado pelo seu comentário. A realidade tem seus ritmos e ciclos, pode estar certo que coisas melhores se iniciarão. O programa cumpriu o papel não apenas de informar, mas de transformar vidas através do conhecimento e mudanças de paradigmas. Joel Alves, vai deixar saudade. A Rosana também, a Alice, que é uma entrevistada, uma terapeuta de mão cheia, trabalha no Hospital Emílio Ribas, inclusive com massoterapia, uma profissional amorosa, grande amiga, colega e profissional, porque eu tenho profundo respeito. Tive a honra de participar como entrevistada em seu programa, foi uma experiência muito rica para mim interagir com você e poder compartilhar meus conhecimentos. Gratidão por todos esses anos de divulgação de tanta informação de conteúdo na área. Parabéns, missão cumprida. E o Marcelo Moreta, o que aconteceu? Uma porta se fecha para que outras se abram, mas enfim. O Marcelo Ribeiro Moreta fala que eu estou bonitinho de azul, mas você está mais bonita, viu, Paulo? Obrigada, Marcelo. Abração. O Marcelo está falando essas gracejas porque a Marcelo foi colega de trabalho, né? Isso, Paula. Nós trabalhamos juntos. O Marcelo Moreta também esteve aqui, foi um dos entrevistados aqui também, falando sobre a importância do equilíbrio financeiro para a saúde de uma maneira geral. Muito interessante. Vocês podem encaminhar perguntas aqui pelo link da página do Facebook, na minha página, João Carlos Voldan, onde eu estou entrevistando, estou tendo o prazer de entrevistar a Paula Green, da PNL para a Constelação. Então, foi um processo, né? Eu trabalhei muitos anos só com PNL, como eu disse, eu estava só fazendo uma maneira informal, com família e amigos, mas aí eu acabei me profissionalizando, fazendo primeiro cursos de coaching, né, numa escola alemã, e depois, dentro dessa mesma escola, né, que é o Metafórum, eu fiz a constelação familiar e também me apaixonei. Assim, foi um salto de consciência, é um outro nível, que muito interessante, muito... Muito interessante, muito legal. Mas qual é o ponto de intersecção, ou o que fez com que você fizesse esse salto da própria PNL para a constelação familiar? Ah, João, eu acho que esse caminho do autodesenvolvimento e autoconhecimento e de ajuda também ao outro é um caminho sem volta, né? Quando você começa, você vai puxando o rabo da lagartixa e você vai vendo que existe um dinossauro por trás disso, porque são muitas metodologias e uma puxa a outra, uma vai te levando a pensar novos caminhos, novas possibilidades, novas alternativas, e você vai se interessando, aquelas coisas parece que surgem pra gente, né? Artigos, livros, links, enfim, tá tudo muito conectado, faz tudo muito sentido, né? Quando você acha que, você acredita que quando a gente está pronto, a situação começa a modificar por conta da tua experiência interior, como se fosse uma projeção interna para as coisas externas? Eu acredito. Você acredita no meu nisso? Sistema de crença, sim. Eu trabalhei, eu conheci, inclusive foi entrevistado aqui, mas não falando sobre, também sobre constelação familiar, um colega psicólogo muito importante, foi bem bacana o trabalho, e eu consegui participar de duas
Constelações Familiares. Eu achei um fenômeno, achei uma coisa fantástica. E eu gostaria que você explicasse um pouco como é que funciona o sistema da constelação familiar, se é que tem uma explicação plausível, né? É fenomenológico. Então, não é fácil de explicar uma coisa que aparece, que acontece, que é surreal e muitas vezes até é chamado de sobrenatural. Mas as constelações, a princípio, seria uma reestruturação familiar. Bert Hellinger, que é o fundador, psicoterapeuta, missionário, filósofo, enfim, alemão. A origem da palavra foi reestruturação, porque o verbo em alemão é reestruturar. Mas quando foi traduzido para o latim, para as línguas latinas, saiu na edição constelação. E ele viu aquilo e falou, não, é reestruturação. Mas depois ele pensou e falou, constelação lembra estrelas, né? É o conjunto de estrelas, o cosmos, a ordem universal, que tem muito a ver com as constelações, né? As leis universais. E ele deixou, ele achou excelente que ficou esse nome constelação, como esse mar, né? De interligação, de conexão de tudo com o todo. Eu não sei se o internauta já participou, já assistiu, enfim, você pode ser um assistente, você pode ser um integrante, você pode constelar uma situação sua dentro de uma sessão, de uma constelação familiar, sobretudo. Eu constelei um tema e participei de outros assistindo. Mas eu fui constelar depois de ter uma experiência de umas duas, três constelações que eu havia assistido. Eu fiquei absolutamente embasbacado, porque se colocam pessoas ali que você escolhe aleatoriamente para representar, como num teatro, entre aspas, uma determinada situação que só o constelador acaba sabendo, e as pessoas começam a movimentar e começa a criar uma dinâmica emocional e de inter-relação entre as pessoas, de um problema de uma maneira mais, parece que tudo combinado, né? Parece que as pessoas combinaram para sentir e reproduzir aquela situação. E ali se evidencia determinados conflitos, informações, inter-relações que absolutamente poderiam até estar ocultas, né, Paulo? Inconscientes, que ali naquele momento aparecem muito visivelmente para a pessoa que está constelando. Como explicar isso? Tem uma explicação para isso, Paulo? João, explicação, né, cartesiana, não, mas a gente sabe que tudo existe, tudo está, tudo ocupa um lugar, tudo tem um porquê e um pra quê, né? As leis universais, elas são precisas que nem a lei da gravidade, né? Você acredita ou não na lei da gravidade, se você se jogar de um edifício do nono andar, você vai cair e provavelmente você vai morrer, você acreditando ou não na gravidade. E as leis universais, né, segundo Bert Hellinger, também funcionam assim, dessa maneira, né? Tudo que está oculto, ele aparece, o universo tem aquela lei da compensação, nada fica oculto, tudo vem, tudo vai ser revelado, quer ver, ser visto ou não. Quando a gente vê, é muito mais fácil de solucionar, de resolver, de entender, de fazer um contexto, de ter um porquê. A mente humana precisa muito, né, dessa compreensão, dessa explicação, saciar a alma, muitas vezes. O Bert Hellinger me parece, eu não sou um especialista, não li a obra dele, eu só falo o que eu ouvi de pessoas que estudaram, especializaram, e da minha própria experiência. Me parece que ele teve algumas experiências com tribos, uma coisa mais ancestral, assim. Sim. Que ele percebeu e começou a fazer um estudo mais antropológico, uma coisa mais nesse Ele sentido. Era missionário católico, né? Viveu na África. Isso. E ele percebeu o sistema da consciência dos clãs. O que uma geração sofria, muitas vezes ela não estava representando uma geração anterior que... a lei da compensação, né? Uma geração muitas vezes está representando, pagando aquilo que uma geração passada deixou de fazer ou fez em excesso. Porque o universo, como eu disse, ele é justo. Então tem a lei da compensação. Tudo tem que ser compensado. E isso aparece profundamente nas constelações. Como é que é o teu processo de experiência? Qual é a tua experiência profissional com a constelação? Gostaria que você falasse rapidamente na questão da familiar, para depois ver o teu trabalho na área das empresas.
Certo. A minha especialidade é pessoal, é mais é o quê? É pessoal, pessoal. Não organizacional, né? Eu não tenho muita experiência em organizações, apesar de ter feito temas organizacionais, mas com um representante só da empresa, e não diretamente dentro da empresa. Eu, como coach, eu sempre tenho uma estrutura de trabalho, né? Tem um tema a ser resolvido, uma questão, e tem um começo, um meio e um fim dessa questão. E muitas vezes o coaching, como só uma ferramenta, né, um processo poderoso de se extrair resultados da própria pessoa, do próprio cliente, encontra-se obstáculos na vida dessa pessoa que realmente essa pessoa não tem a menor compreensão, não faz o menor sentido para ela. A gente, na lógica, a gente não encontra mesmo um porquê daquele, algo que explique aquele obstáculo, aquela interferência no processo da pessoa. Sim. Nesse momento é onde eu aplico a constelação. Porque muitas vezes essa pessoa, ela está fazendo isso, ela está emaranhada, ela está presa ou a julgamentos dos pais, né, julgando, muito julgador. Porque quando a gente julga, a gente está falando eu sou mais, eu sou melhor, eu sei mais. E para as constelações, a lei da hierarquia, né, aquele que veio antes, ser reverenciado, ser respeitado, que são os nossos pais, como pessoas que têm falhas. E aquela a saúde para a pessoa é reverenciar, agradecer pelo maior dom, que é o dom da vida. E muitas vezes a gente não sabe isso, não tem esse conhecimento, mas só de você colocar aquela pessoa e os representantes, seja bonecos, objetos, papeizinhos no chão, não importa. Já usei muitas coisas para representar esses pais, essa família de origem desse meu cliente. E só de colocar naquela energia, naquele campo, né, da consciência do clã, a pessoa já sente diferente, já vem, tem insights, já sente uma gratidão por aqueles pais ou culpa por nunca ter conseguido contribuir, retribuir aquele maior dom que ele recebeu dos pais, que foi a vida. Naquele momento, existem muitos processamentos na cabeça desse cliente. E ali vem até o porquê dele não estar conseguindo uma situação financeira, resolver uma situação financeira, amorosa, sentimental, de saúde, porque ele não está disponível para a vida. Ele está preso ou num emaranhamento do clã, da consciência do clã, ou mesmo preso a julgamentos, maus julgamentos dos pais. É muito... não é saudável para a psique humana o mau julgamento. E muito menos dos pais. A Mirella Bueno está escrevendo aqui que tem vários amigos que fizeram essa terapia e foi incrível o relato deles, o quanto eles melhoraram alguns traumas. Uhum. Fizeram várias descobertas que lhe traziam algum desconforto e superaram com a terapia das constelações. Essa compensação, o Belmiro Reis está acabando de perguntar assim, que se pode ser entendido como uma espécie de maldição familiar em um nível psicoespiritual? Sim, para quem acredita, né? Para quem acredita em termos religiosos, espirituais, sim. A própria Bíblia diz, né? Até a quarta geração. Trazemos, né, João? Assim como a gente herda feições físicas, saúde, né, aspectos da saúde dos nossos pais, algumas doenças, a gente herda também sistema de crenças, sistema de valores, verdades e cargas emocionais e comportamentais que vêm deles. E se a gente está aqui e não está entendendo o que está acontecendo, por quê, talvez sim a gente esteja pagando de gerações passadas. Mas quando a gente entende isso e tem um propósito, tem um porquê, a gente pode ficar livre, a gente pode se dispor disso de uma maneira que vai sendo representada na constelação, aparece, como eu disse, o João mesmo disse, não, tem coisas que não são explicadas, só para vivenciando mesmo que dá para você perceber. E aí a pessoa se liberta, fica livre e fica disponível para a vida, disponível para viver, para continuar a obra ou para seguir o diferente, não mais com resistência ou com peso, mas sim com leveza, liberdade de viver a sua própria vida e a sua própria família, que não é sua família só de origem, que é a família universal que somos todos nós. Esse acredito que é o ápice da constelação, quando a gente chega a esse ponto de consciência de que a gente não
pertence a uma só família, mas sim a família de Deus, a família universal. A Fátima Braz aqui está comentando aí a último programa Salutes, que está sendo realizado hoje, como muito triste esse dia, mas parabéns pelo seu trabalho, que seus caminhos se abram, pois precisamos muito das suas informações, dos seus estudos, abraços. O Marcelo Moreta também fala que uma porta que se fecha, mas para que outras se abram. O César Alberto Lopes, realmente é uma pena que esse seja o último programa, com isso certamente não tenho mais razão para ficar aqui. O Marcelo Ribeiro Moreto também fala, eu sintonizava ao TV somente para assistir o seu programa, que pena. Por favor, depois publique onde você estará. Sim, com certeza eu comunicarei, vamos dar, na medida do possível, dar continuidade a esse projeto do Salutes, que afinal de contas foram 5 anos de um grande aprendizado aqui, de uma grande batalha que nós travamos com a gente mesmo, muitas vezes, com pessoas que a gente traz com discussões e com com discussões e avaliações de várias pesquisas e trabalhos na área da medicina e da área da saúde, às vezes concordando, às vezes discordando, às vezes esclarecendo, às vezes modificando e etc., né? Então, realmente, um grande aprendizado. Qual foi uma situação que você possa relatar para a gente, Paula, em que constelou ali um conflito que não estava previsto ou que era inconsciente e que foi capaz de modificar grandemente a vida das pessoas ou de uma pessoa? Ah, João, tem tantas que eu já nem sei mais a mais importante, a mais evidente. Enfim, olha, pessoas que não conseguem ter um bom relacionamento amoroso, tem sempre cargas emocionais muito distorcidas em relação àquele relacionamento, ciúme, culpa, repetições, né? Passa de um relacionamento para o outro. Aí quando ela entra numa constelação, ela vê que ela julgou muito o relacionamento dos pais, ficou muito presa ali. A menina, às vezes, ou o menino, o filho ou a filha, eles tomam o lugar de um ou de outro. Geralmente é da mãe. A mãe, sem saber, ela fala mal do pai para o filho. O pai percebe isso no olhar da criança e tem a tendência de se afastar ainda mais ou de ser mais agressivo. E nessas constelações, a pessoa vê o quanto ela estava presa nesse mau julgamento, o quanto ela tomou a vez, né? Inversão sistêmica, erro de lugar, porque filho é filho. Filho não é para ser nem marido de mãe e nem esposo de pai. E ele toma o lugar porque ele quer defender, no intuito positivo, uma ótima intenção, mas para o seu sistema emocional, psíquico-emocional e para o seu sistema familiar é muito ruim. Então ali ele percebe que ele tomou assim o lugar do pai ou da mãe e por isso que os relacionamentos amorosos dele não conseguem fluir, não conseguem dar certo. Aliás, essa é uma tônica que normalmente acontece após separações em que há um menino como filho, e às vezes até a própria mãe reforça esse tipo de coisa com palavras ou frases ou gestos ou atitudes, tipo assim, agora você é o homem da casa, agora você é o homenzinho da casa, agora você que... Pelo amor de Deus. Pelo amor, né? Pelo amor de Deus, né? O que você tem a dizer sobre isso? Infelizmente isso acontece até hoje, Paulo. As pessoas sempre estão em busca de segurança, de proteção. A mulher, milenarmente, vem nesse papel de submissão, de ter que ter segurança, ter que ter proteção. E é importante a gente encontrar, sim, isso dentro de nós, né? Dentro da nossa própria força, da nossa própria energia de vida, alma, chi, ki, prana, seja lá como cada um quiser chamar, mas que a gente não busque isso fora, nem no marido, nem nos pais, e nem muito menos no filho, que foi o caso que você me disse. Pais, pelo amor de Deus, se vocês estão fazendo isso, né, buscando o seu companheiro, a sua segurança, a sua proteção nos seus filhos, tornando seus filhos como se fossem os seus companheiros, por favor, não façam isso, é muito prejudicial, tanto para você que está fazendo, quanto para o seu filho, então...
acabou a vida da criança. Não fale mal do seu cônjuge para o seu filho e muito menos queira que esse seu filho fique preso a você, porque você prende literalmente a vida de um filho quando você o toma para ser o seu companheiro. Prende, né? A pessoa fica energeticamente presa a isso, né? Literalmente presa. A vida não anda. A Elizabeth Galvão Rodrigues também está falando que o programa está muito interessante, ela está gostando bastante do programa. Agradeço, Elizabeth Galvão Rodrigues. Que bom que esteja gostando. Você sabia, eu vou pedir mais uma. Paula, infelizmente você foi a escolhida para, muito provavelmente, o último programa Saludes. Você tem que estar pagando o preço, quem sabe constelou isso também, né? É uma pena, mas teremos outras oportunidades. Eu pretendo entrevistá-la novamente pela sua fluência, pela sua capacidade de colocar os fatos e as informações, e seguramente falaremos mais sobre esses assuntos. Mas eu peço a tua licença, porque eu vou passar um filmete do Além de Agulhas, que é onde eu sou entrevistado e eu falo que a acupuntura é muito mais do que simplesmente colocar agulhas. E nesse programa de hoje eu vou falar que o desequilíbrio é uma área de conflito, o desequilíbrio constante, que a vida é um desequilíbrio constante, porque a área do conforto, ela é sempre momentânea. Para eu estar vivo, eu preciso sempre estar em movimento. Cada vez que eu ponho o pé esquerdo na frente, o direito fica mais pesado, a hora que eu solto o pé direito, o pé esquerdo fica mais pesado, e este caminhar é assim. Por isso que eu falo que é tão importante conhecer e viver o seu mito pessoal, sua mitologia interior. Afinal, todas as terapias antigas, como as mais modernas, inclusive as alternativas, que era a acupuntura, que é a acupuntura, a gente fala que além da possibilidade de você recuperar a saúde, ter qualidade de vida, é saber quem você é e vivenciar o seu mito pessoal. Eu peço para o Iago Matsumoto, por gentileza, colocar nosso filmete, e por gentileza, com a sua licença, Paula. Com certeza. Olá, amigo internauta. Então, com vocês mais uma vez, Fred João e João Carlos Baldan, no programa Além de Agulhas. E hoje a gente vai trazer um tema também que vocês nos solicitaram, que é o autoconhecimento. Então, vamos começar com esse tema, Baldan, depois a gente avança para um outro aqui também que é bem interessante. Então, falando sobre autoconhecimento. Eu imagino que não só a acupuntura, mas todas as terapias, o tratamento, né, na verdade, todo o tratamento de saúde, deve levar em conta o contato das pessoas consigo próprias. O bem-estar, a saúde, a qualidade de vida, que tanto falam, né, são temas que eu defendo no programa Saludes, apresentado toda segunda-feira, às 16 horas, ao vivo, pelo site www.altv.com.br. A gente fala a promoção da saúde, do bem-estar e da qualidade de vida. O que é bem-estar? O que é qualidade de vida? Será que é desfrutar de bens materiais apenas, ir para a praia ou ir para a montanha e não fazer nada, dolce far niente, dos italianos? Pois é. Será que é só isso? O que é qualidade de vida? O que é bem-estar? Nós entendemos lá no Saludes, e aqui eu quero estender a proposta, que a qualidade de vida é saber quem você é, o que você está fazendo aqui e o que você pode ajudar à humanidade. Nós somos seres em evolução, que temos que ajudar os irmãos, né? As pessoas, somos todos irmãos, somos todos um, na verdade, e que a gente tem que trabalhar para que o outro evolua também. Nós trabalharmos pela nossa evolução e que o outro também evolua, que o outro também cresça. Entendemos, Fred João, que isso só é possível a partir do autoconhecimento. As pessoas também relacionam muito essa questão da área, da zona de conforto, com viver bem, né? Exatamente. E a área do conforto, ela é momentânea, e sempre ela será momentânea, e isso é bom, porque ao atingirmos um patamar em que as coisas ficam todas equilibradas, o próximo passo é o desequilíbrio, né? O Koyaanisqatis, que é aquele filme que coloca exatamente isso. A manifestação da divindade por intermédio da construção do universo já é um desequilíbrio. A vida é um desequilíbrio constante. A gente busca o equilíbrio sempre. Vai se atingir o equilíbrio. E depois disso a gente precisa de um outro patamar de desequilíbrio para atingir um outro patamar. O equilíbrio e o desequilíbrio sempre serão o yin e o yang, sempre a vida das pessoas. É a polaridade, né? É a polaridade. E para que a gente
caminhe nessa trilha, cada um tenha a sua mitologia pessoal realizada, para que nasceu, o que está fazendo aqui, precisa do autoconhecimento, obviamente. Entendo que todas as terapias devem trabalhar para o autoconhecimento. A homeopatia faz isso, a medicina antroposófica faz isso, os florais alquímicos fazem isso, os florais quânticos fazem isso, e a acupuntura também faz isso. Por quê? Entende que há uma expressão da construção do universo, você se referiu em programas anteriores sobre a cosmogênese, ou seja, a gênese do cosmos, em que o homem está inserido. Então, o cosmos está se fazendo e o homem está se fazendo. Nós estamos em construção. E, obviamente, que tratamos todas as patologias por intermédio da harmonização do homem com a construção universal, estamos trabalhando para o autoconhecimento de cada um. Saber o que está fazendo aqui, qual o seu papel, quais são as suas condições especiais, quais são os seus defeitos, né? Quais são os seus dons, colocar esses dons a trabalho para toda a humanidade e não combater os defeitos, mas transformá-los. Eis a grande questão alquímica, inclusive. E você tocou nesse assunto que é importantíssimo de transformar, né, esse conceito. Então, nada melhor que a própria relação, né, que a gente tem com as pessoas. Né? Exatamente. Eles são o nosso grande ponto de visão e de superação, né, de muita coisa da gente, nossas escandas, né, nossas nidanas, trabalhando de frente com o outro, né? Exatamente. O tempo todo. Né? Exatamente. E você tocou num ponto muito importante, Fred, que o relacionamento, ele, as pessoas normalmente indicam que o outro é responsável, o outro está errado, o outro é que faz as coisas. É culpa sempre do outro, né? É sempre do outro, né? É mais fácil, né? E quando a gente faz uma terapia de verdade, a gente começa a perceber o que o outro me incomoda, porque eu tenho esse valor dentro de mim. É o espelho seu, né? No outro, é o espelho, né? Exatamente. Bom, outro dia participei de um workshop falando sobre esse processo da iniciação e estava falando exatamente sobre isso. Coloquei até um slide que tem um gatinho, um espelho, e a imagem do espelho é um super leão, né? É muito engraçado essa imagem, porque é um gatinho, você já viu isso, né? Acho que o internauta já talvez tenha visto também. É um gatinho que está no espelho e ele se acha o leão da América. Você vê assim, é. E, na verdade, não é bem isso, né? É um gatinho, né? E o Jung, que é o Carl Gustav Jung, que é um psicanalista suíço, médico, contemporâneo de Freud, um dos que grandes responsáveis em trazer também o conhecimento do Oriente para o Ocidente, né? Ele fez uma das introduções do livro do I Ching, que é também uma sabedoria chinesa. Ele falava que eu só vejo no outro aquilo que eu tenho dentro de mim. Exatamente. Né? Quer dizer, o outro é arrogante porque eu sou arrogante. Você tem isso dentro de você, então você reconhece isso em você mesmo que você não assuma, né? Exatamente. O outro tem aquele valor porque eu vejo no outro, para eu ver no outro determinado valor, é porque eu tenho essa referência interior. Você pode até não tá exacerbando. Essa característica, mas o que você tem, você tem, por isso que você reconhece. É, o outro é fofoqueiro, o outro é petulante, o outro é arrogante, o outro que é agressivo, o outro que é... É sempre o outro, mas para eu reconhecer fora, eu tenho que ter esse valor interior. Porque até tem uma frase do Aristóteles que fala, né, que nós somos três em um, né? Nós somos o que achamos que somos, nós somos o que o outro vê que nós somos, e o que realmente somos, né? Né? Que estamos buscando dia a dia, né? Esse conceito do autoconhecimento que acabamos de falar sobre ele. Né? Exatamente. E ao ampliar a consciência de si, né? Da gente com a gente mesmo, a gente começa a avaliar o que o Jung também chamava de sombra, que é aqueles aspectos que a gente não quer enxergar na gente mesmo e coloca embaixo do tapete ou na área sombria, ou seja, inconsciente, né? Quer dizer, todas as terapias, a acupuntura inclusive, faz com que deve fazer com que a pessoa entre em contato consigo próprio. E isso através do quê? Ampliando o estado de consciência de quem a gente realmente é, com a avaliação inclusive dos aspectos sombrios, que são aquelas coisas que não queremos enxergar, né? Estamos aqui no bairro do Bixiga gravando isso, os vizinhos têm um monte de cachorro, ele está passando alguma coisa nos cachorros ou no meio, nas pessoas que estão passando, né, em alguns lugares específicos, para que passem rápido, porque os cachorros latam menos e para que a gente possa continuar nossos programas. Né? Mas de qualquer maneira é isso, o autoconhecimento deve ser, eu imagino, a busca de todas as terapias para que as pessoas
reconheçam quem são e trabalhar. Os relacionamentos em si, né? Os relacionamentos. Profissionais, pessoais. Principalmente profissionais, né? A relação profissional indica... A gente tem que lidar com outras pessoas que têm mais poder ou não. Estão complicadas. Estão preparadas ou não para aquele cargo. A gente entra com a questão crítica. Como é que é a psique do outro, né? E quando você conhece a psique do outro, você adquire o poder, entre aspas, o domínio da situação. Porque eu sei como o outro vai reagir, então eu já sei como é que agir de acordo com o que o outro vai fazer. Né? E aí você começa a ter domínio, entre aspas, poder, entre aspas, da situação. Mas para isso é um processo único de viver a própria mitologia pessoal, né? O mito que você traz no seu interior. O Campbell falava muito bem sobre isso, ao estudar as mitologias, falava assim, a hora que você achar o que você realmente nasceu para fazer na tua vida, você realmente vai fazer aquilo com muito prazer e o tempo parece que para. Ou passa rápido demais, né? E eu tenho certeza que o Campbell estava absolutamente correto. E quando você faz aquilo que você nasceu com amor, com sabedoria, com afeto, com inteligência, as coisas ficam mais fáceis para você, por mais difícil que seja o caminho. Faz sem peso, né? E o caminho, muitas vezes, é inóspito mesmo, porque não está de acordo com o tempo ou com o ritmo das outras pessoas. Mas você sabe o que você está fazendo, e isso é o mais importante. Você ter consciência do que está fazendo, que o que você está fazendo está correto, e com a tua consciência, deitar no travesseiro e dormir bem, né? Vivendo o seu mito pessoal. Obviamente que isso é muito importante, e todas as terapias, como eu já disse, devem trabalhar nesse sentido. E o relacionamento serve para quê? Para que eu esmere esse autoconhecimento. Agradecendo até os inimigos, isso é bíblico, né? Eu agradecer e amar os inimigos, porque é ele que está colocando, na verdade, o meu lado sombrio, está trazendo à tona aspectos negativos que eu não estou reconhecendo e talvez não reconhecesse se não fosse a presença e a ação deles. E o que é positivo, porque até enquanto te incomoda, é porque você tem que trabalhá-los, né? Quando já não te incomodar mais, é porque você já superou aquele problema, então aquilo já não te afeta mais. Isso que é muito legal, porque isso também se dá ao relacionamento de amor, né? Homem-mulher. Hoje em dia a gente fala em homem-homem, mulher-mulher, mas relacionamento afetivo no geral. A questão é interessante porque assim, a gente espera que o outro faça pela gente algo que nos conforte e nos traga o bem-estar. Quando na verdade a gente trabalha através até da acupuntura, né, esse processo de entendimento, né, para que a gente consiga entender que somos nós os causadores da nossa própria felicidade. Sim, com certeza. E não o outro na gente, pela gente. Né? Nós somos fruto do que pensamos. São 16 horas e 47 e esse trecho e outros filmetes do Além de Agulha está na página do Facebook. Ou na minha página também pode pedir para acessar, ou a página Além de Agulhas tem uns 6, 7 filmetes e tem outros em que serão colocados no ar, falando de vários temas que além da agulha, a acupuntura pode fazer muita coisa. Mariela Bueno está dando parabéns pelo programa, tá? Diz que o programa fará falta para todos nós. Com certeza fará mesmo, Mariela, agradeço. Cristina Kasperovic falou que não sei qual o motivo, espero que continue dando-nos a oportunidade de nos atualizarmos com grandes profissionais entrevistados. Aprendi muito assistindo e também nós aprendemos muito com a tua entrevista também, Cristina. É verdade que a performance do facilitador pode alterar o clima, facilitar ou dificultar uma constelação familiar, Paulo? João, com a minha experiência, eu acredito que sim. Eu acho que esse campo de energia vai muito do facilitador. O facilitador é a pessoa mais disponível, né, que tem a intenção de criar. Quanto mais intenção, quanto mais disponibilidade esse facilitador estiver ali, maior será esse campo. Porque a formação toda é importante, as técnicas, o conhecimento é muito importante, mas a energia da alma, do deixar fluir, da liberdade e da responsabilidade com excelência ali do facilitador nesse movimento da alma mesmo, do sentido energético da coisa, eu acho que faz todo um diferencial no processo, sim, eu acredito que sim. São 16 horas e 49 minutos, eu quero registrar aqui o Daniel Alcalini Men. Fala assim, como assim o programa vai acabar? Não terá mais? O último? Que pena, te espero rever em breve com outro programa. Grande abraço. Luiz Carlos Fornazieri, colega acupunturista também, inclusive da área estética. Lembre de nos enviar na sua nova direção, meu amigo. Sucesso na nova empreitada.
Em que momento, Paula, a constelação familiar foi de fato um divisor de águas na sua vida particular e pessoal? Acho que há uns 5 anos atrás, quando eu me dei conta de que eu podia pertencer, sim, à minha família de origem, honrá-la, respeitá-la, reverenciar, agradecer infinitamente por ela, mas que eu me senti conectada com a família universal, não só com a minha família, da minha origem, mas sim com a família que somos todos nós, seres humanos. Isso foi um salto de consciência, foi uma liberdade, uma integração, um pertencer, um preencher da minha alma, da minha vida, e me fez disso a minha missão, passar isso para as outras pessoas que também talvez estejam nesse processo de se achar, de se encontrar, de crescer e se conhecer mais profundamente. Existe alguma situação, algum fato, algum problema em que a constelação familiar ela é especialmente indicada ou era para, de uma maneira geral, o processo de autoconhecimento, o desbloqueio pessoal? É de uma maneira geral, João. Ela ajuda qualquer situação, qualquer tema, em qualquer tempo. Eu vou deixar, nós temos 16 horas e 51 minutos deste dia fatídico do programa Saludes, em que estamos aqui praticamente a depender das notícias, mas é o último programa que a gente está fazendo. José Luiz Martins escreve: sinceramente, espero que seja por um bom motivo, para alçar voos maiores. Admiro muito sua dinâmica e principalmente a condição do trabalho. Que você tenha muito sucesso, espero revê-lo em breve. Obrigado, José Luiz Martins. Mairi, Nicolete também, agradeço ao Baldan, agradeço as oportunidades que você me deu em participar dos Saludes. Felicidades nessa nova vida que se inicia. A Nicolete também trabalha com constelação, trabalha mais com EFT, mas ela é uma estudante também do Bert Hellinger e tem falado aqui também de constelação familiar. Romana Souza também ficou triste porque foi entrevistada várias vezes aqui e, aliás, numa férias minha ela apresentou que falta para nós um bom patrocinador. Pois é, Romana, acho que sempre falta. Rose Fonseca fez um comentário aqui em relação ao programa Além de Agulhas, no qual eu concordo, viu, Rose? Realmente, acho que você tem um pouco de razão também. Paula, nós estamos encerrando o nosso programa. Eu gostaria de primeiro convidá-la para sei lá onde, nem quando, nem como, que se constele esse novo programa, essa nova possibilidade de a gente fazer uma entrevista, mas você já é uma convidada. Muito obrigada. Se assim desejar, seria Aceito, com certeza. Um grande prazer para a gente esmiuçar não só a constelação, porque eu acho que muitos assuntos ainda ficaram por ser ditos, né, serem ditos ainda, mas também pela PNL, que é uma maior especialidade sua, e também outras coisas que você trabalha com o coaching também, provavelmente. Para encerrar nosso programa de hoje, verdadeiros saludos, eu gostaria que você colocasse aos nossos internautas os seus contatos, o telefone, o horário do seu trabalho, o seu e-mail, o e-mail da sua empresa, site, as pessoas que tiverem interesse e quiserem ter mais contato com você, esclarecer dúvidas e tal, você, por favor, as câmeras são suas. Eu trabalho na empresa que se chama Ápice Desenvolvimento Humano, www.apicedesenvolve.com.br. O telefone é 23615000, vai ter bastante gente ali para te atender, para entender o seu tema, para direcionar. Somos alguns coaches, somos 8 coaches, que sempre trabalhamos sistemicamente, com técnicas modernas, avançadas, de mudança emocional e comportamental de uma maneira eficiente, focado em resultado. Bom, nesse último saludos aqui eu tenho alguns poucos deles, eu tenho falado de mim ou dos meus contatos, mas agora eu tenho que ser obrigado a deixar. As pessoas que querem, por favor, entrar em contato comigo, o meu telefone é aqui em São Paulo, 11 3263 1212, o e-mail é jcbaldan@gmail.com, jc de João Carlos Baldan@gmail.com. Tem a página no Facebook, João Carlos Baldan, está disponível a todos. E, enfim, eu estou disponível, ligando no consultório, eu devo estar, se eu estiver atendendo ou não, vocês podem deixar o número, o telefone, o nome, entre uma consulta e outra, eu normalmente
retorno as ligações sem problema nenhum e tal, e sempre faço com o maior prazer. A Elizabeth Galvão Rodrigues agradece a Paula Green pelas explicações fornecidas e bem esclarecedoras. As pessoas gostaram de uma maneira geral do programa e, obviamente, né, nós todos gostamos, e eu particularmente gostei das tuas informações, da tua disponibilidade e do seu despojamento, inclusive de falar coisas pessoais, que às vezes as pessoas têm um certo receio e, enfim. Muito obrigada, eu que agradeço a presença e a participação. E 16h55, eu acho que, para eu não me emocionar mais, eu acho que é melhor a gente ficar por aqui.